Que foi organizada pela Bruna Guio, uma ação muito importante para a gente, para nós lojistas, que entrou água realmente até quase no teto, nós perdemos algumas coisas, conseguimos recuperar outras e estamos aqui na feira expondo nossos produtos. O movimento está muito bom, mais do que esperado. A minha loja aqui já está com pouquíssimas coisas e o que a gente espera agora é que voltar a vender, reformar a loja e semana que vem entrar com tudo, com coleção nova e seguir a vida. O preço tá bom, pode vir, que tá compensando. Para ajudar o pessoal, tá compensando, pode vir, tá tudo legal. Então, esse evento começou de uma forma muito simples. Como eu trabalho com design de consumo, né, tenho escritório de arquitetura e design de exteriores, e a maioria dos meus clientes, que são lojistas no centro da cidade, perderam tudo. Uma inquietação de fazer alguma coisa por eles, chamei a Larissa Valorim, que é minha amiga, patrão, e a gente precisava fazer alguma coisa, surgiu a ideia de fazer uma feira no centro da cidade, e seria na praça, e o evento foi crescendo, as coisas foram crescendo, e a gente precisou da ajuda da prefeitura para vir para um lugar maior. Então o evento, que era uma coisa bem simples, muito pequena, virou isso aqui. O que motivou a gente era dar uma pontinha de esperança para esses comerciantes, esses lojistas, para um recomeço, que muitos deles não tinham para onde levar suas mercadorias, começar a vender, precisavam vender suas mercadorias e não tinham onde vender. Então nossa ideia foi trazer ele para um lugar que ele pudesse dar um pouquinho de luz para vendas e recomeço dele. Nós do Comércio de Cachoeira, a gente agradece, né, a população por estar aqui se empenhando em nos ajudar a retornar, né, depois dessa enchente. E agradecer a todo mundo que está aqui nos prestigiando, fazendo esse mega bazar, tá? E dizer que muito obrigada. E aí, pessoal, estamos aqui no Bazar Solidário. Eu sou o Fábio Coelho, da Fábrica de Pios, uma das empresas afetadas por essa grande catástrofe aqui do Rio Itapemirim. Um evento que está de parabéns, tem muita gente aqui vendo as exposições, os preços estão ótimos, vale a pena. E aqui também a gente está aqui na Fábrica de Pios, um pedacinho da Fábrica de Pios que a gente está trazendo aqui para vocês. E pode vir que vai dar samba.